Então, a minha situação antes da Fogueira Santa de Israel era a base financeira, ou seja, eu trabalhava de funcionária, onde o ambiente não era bom, onde eu fazia 100%, mas dos 100% ficava com 40% e a patroa ficava com 60%. E fui andando nisso durante muito tempo. E nessa altura, antes da Fogueira Santa e mesmo durante, andava em baixo, triste, desanimada com essa situação e tudo mais. Trabalhei lá neste salão durante 4 anos. Mesmo eu trabalhando lá, tenho o desejo de ter o meu próprio negócio, mas até então a situação, pronto, estava-me deixando também acomodar pelo aquele. Porque apesar de receber os 40%, era um valor mais ou menos. E deixei-me acomodar. Queria, mas ao mesmo tempo não tinha aquela força de dar mais um passo. Sentia-me triste, fracassada, desprezada, sozinha, sem desânimo mesmo. Então, o meu sacrifício foi tudo. No início não estava com muita força de participar na Fogueira Santa, mas depois tanto era o desânimo e a tristeza a nível profissional que vi que era uma oportunidade para me lançar. E entreguei tudo no altar. Não tinha grandes condições financeiras para isso, porque tempos antes tinha feito obras em casa e tinha gasto tudo aquilo que eu tinha. Mas decidi lançar e o meu sacrifício foi tudo aquilo que durante aquele mês eu consegui no meu trabalho. Tudo o que recebi, dos 100% que fiz, recebi os 40% e entreguei tudo. Foi difícil, porque deixei de comprar muitas coisas, deixei de comprar roupa, sapatos, tanto para mim como para os meus filhos. A nível da alimentação comprei mesmo o básico, dos básicos. Muitas vezes deixei de comprar batatas, chocolates, etc. para os meus filhos, que eles pediam, eu não comprava. Foi mesmo o básico dos básicos. Foi difícil, foi. Então, depois do sacrifício, ganhei força, ganhei novo ânimo, inspiração. Decidi que não ia trabalhar mais para o salão onde eu estava. Saí, vim para casa, trabalhei, ia à casa das pessoas, atender as pessoas e 15 dias depois entrei no meu salão. Aos olhos humanos era difícil, porque não tinha condições e ainda muito mais no lugar onde eu queria. Tenham situado a 5 minutos, mas era ali que eu queria e era ali e fui ali que consegui abrir o meu espaço. Então, estou no meu salão há 2 meses e meio, estou a prosperar, Deus tem-me honrado, estou feliz, alegre, os clientes têm vindo aos poucos e poucos e está sendo uma bênção, graças a Deus. Tenho planos, tenho sonhos, porque isto aqui é um pequeno salão e ainda é uma amostra para aquilo que Deus quer realizar na minha vida.